Boa noite, galera. Meu nome é Camila Marques e esse é o 16º vídeo do projeto de 21 vídeos do Rodolfo Torres. E nesse momento eu vou falar um pouco com vocês sobre a escolha dos padrinhos de batismo da minha filha. Eu tenho um casal de amigos. Ela é minha irmã da vida, minha irmã de coração, e ela casou com um cara que se tornou meu irmão de coração. A gente conviveu bastante tempo juntos, a gente participou muito da vida uns dos outros, de momentos bacanas, de uns dormir na casa dos outros. A gente se escolheu nessa vida. E eu engravidei, e eles foram uma das primeiras pessoas a saber da minha engravidez. Isso aconteceu por uma videochamada, porque eles estavam aonde? Eles estavam em Portugal. É isso mesmo. A Jaqueline e o Rodolfo são os padrinhos da minha filha, são meus irmãos do coração, meus irmãos da vida. Mesmo distante, a gente nunca conseguiu pensar em outras pessoas para fazer parte da vida dela, para fazer parte da nossa vida e da vida dela dessa maneira. Quando a gente convidou eles para ser os padrinhos, eles ficaram super receosos, eles ficaram muito felizes e super receosos ao mesmo tempo pela distância. E eu conversei muito com eles e eu falei que pra gente não tinha como não ser eles. O nosso coração já tinha escolhido eles e não tinha o que fazer. Porque, mesmo com essa distância, a tecnologia aproxima muito a gente. Então, eu converso sempre com eles, eu converso sempre com o Rodolfo, eu converso sempre com a Jaque. Mas eles são presentes dessa forma hoje na nossa vida. Mas se Deus quiser, em breve eles estarão aqui no Brasil novamente para uma visita. E a gente vai fazer esse batizado. Eles se preocuparam muito com a distância, mas eu e meu marido a gente já tinha conversado sobre isso. E a gente falou para eles que não adianta a gente querer a pessoa do lado, que mora do lado, só porque mora do lado é mais fácil, porque às vezes a pessoa mora do lado e mesmo assim não dá importância. Então, pra gente isso não era o mais importante, né? Pra gente o que importa é o carinho, que eu sei que eles têm muito por mim, pelo meu marido, pela minha mãe, pela minha irmã, pela minha filha. Então, isso pra gente é o que importa. Não aonde que eles moram, se vai demorar um ano, 2 anos pra se ver, se vai se ver uma vez por ano, se vai se ver de 2 em 2 anos. Isso pra gente não é o que importa. Porque eu sei que o que a gente precisar, o que ela precisar, eles vão estar ali pra aconselhar. Principalmente o Rodolfo, né? Que é bem comunicativo. Então eu tenho certeza que eles vão se dar super bem. E pra gente eles terem aceitado esse convite, mesmo de outro país, foi muito importante. Não tinha como ser outras pessoas, tinha que ser eles. Podia ser Portugal, podia ser o país que fosse, teria que ser eles. Não cabe outra pessoa. Então, eu tô muito feliz que vocês aceitaram. Eu tenho certeza que vocês vão exercer esse papel com muito amor, com muito carinho. Não tem problema se ver pessoalmente
raramente, porque eu sei que de coração vocês estão sempre preocupados, vocês estão sempre perguntando, a gente está sempre conversando e isso pra gente é o que importa mesmo. Então, obrigada por tudo.